lembro que, que a gente na época a gente tinha um professor que ele de vez em quando ele aplicava uma prova surpresa estão me ouvindo estão me ouvindo não não né alô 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 beleza beleza está me ouvindo não sim mais ou menos uso esse daqui não sim mais ou menos? Esse aqui? Então tá. Não foi dessa vez. Esses carrapatos aqui têm alguma coisa contra mim, viu? Eles nunca funcionam. Eu vou tirar esse aqui. E vou tirar esse aqui. Pronto. Obrigado. Obrigado, Beto. E eu me lembro desse professor em específico que ele sempre. De vez em quando ele gostava de aplicar uma prova surpresa, um teste surpresa. E ninguém gosta de prova surpresa. A gente sempre quer ter o controle da situação, a gente quer uh, saber o que vai acontecer, a gente quer se preparar para o que vai acontecer. E todo mundo odiava isso. Principalmente quando ele percebia que a classe estava assim agitada demais. Fazendo mais bagunça além do normal, então, para poder ter o controle de volta da atenção de todos, ele dava uma prova surpresa, um teste surpresa. E eu me lembro um dia, e eu nunca mais me esqueci esse dia, que ele aplicou um desses testes surpresa. E ele. Eu me lembro que ele aplicou uma prova dessas e foi carteira por carteira colocando uma folha virada para baixo em cada carteira. E ele disse assim: não olhem para a folha, não vejam o que está do outro lado da folha, até que todo mundo tenha recebido e eu disser para vocês começarem, então aí vocês podem começar a fazer a prova. E todo mundo já estava apreensivo, porque ninguém gosta de, de prova surpresa, e ele falou assim: e tem mais? Aquele que entregar a prova primeiro e a prova certa, ela vai ter nove perguntas. Aquele que entregar a prova primeiro, que terminar primeiro e tiver respondido certo, vai ganhar um walkman e pôs um walkman em cima da mesa dele, novinho. Para os adolescentes que não sabem o que é um walkman, isso é um walkman. Era essa caixinha com uma fitinha, para os adolescentes que não sabem o que é uma fitinha. Era um negócio assim. E que quando acabava a bateria, a gente colocava uma caneta Bic, para os adolescentes que não sabem o que é uma caneta Bic. É uma caneta Bic. E a gente colocava a caneta num daqueles furinhos e rodava, não é assim? Para poder rebobinar fita. E algumas vezes essa fita quebrava. E para não perder todas as músicas, a gente pegava um pedacinho de durex, cortava o durex, já fez isso, né? E aí emendava assim, remendava e tal. E aí quando a gente estava ouvindo a música, dava um e aí continuava. Mas tudo bem. E essa era a forma, meus queridos jovens e adolescentes, que em, na década de 80. 90 já tinha o Diskman. Né? Era assim que a gente ouvia música. E o professor colocou um walkman e disse: Quem terminar a prova primeiro e responder tudo certo vai ganhar esse walkman. O quê? Um walkman era a febre do momento. Era o que todo mundo queria. E todo mundo ficou doido. Não, eu tenho que ganhar esse negócio, eu tenho que ganhar esse negócio. Para nós aquilo varia ouro. E agora ah, todos ficaram desesperados, esperando o professor dizer que a gente podia ah, começar a prova. Até que um momento ele disse assim, podem começar. Aí aquele barulho de folha virando. E o silêncio era total. Todos estavam com penetrados a atenção era máxima. Eu não me lembro assim exatamente, mas pelo que eu me recordo, a primeira pergunta dizia assim, a primeira questão dizia assim: Leia todas as perguntas. A questão 2 dizia assim: Escreva o seu nome completo no canto superior esquerdo da folha em letras maiúsculas. Aí eu escrevi. Escrevi meu nome. A segunda dizia assim, a terceira, na verdade: desenhe dois quadrados no centro da folha, separados mais ou menos pelo espaço de um dedo. E eu coloquei os dois quadrados. A quarta, coloque um X dentro de um dos quadrados e um círculo dentro do outro quadrado. Eu fiz. Escreva a sua série no canto inferior direito, usando algarismos romanos. Eu fiz a sexta escreva a sua data de nascimento no canto inferior esquerdo usando a sua mão não dominante falei bom escrevo com a direita então tem que ser com a esquerda com a esquerda sétima no verso da folha multiplique 1, um, dois três quatro vezes quatro cinco seis sete e divida por oito nove e eu virei a folha estava fazendo o cálculo quando de repente uma menina se levantou eu ainda estava na sétima pergunta. Uma menina se levantou, era a menina mais nerd da classe e foi caminhando em direção ao professor e entregou o trabalho. E a gente viu aquilo e eu olhei e falei: não é possível, como que ela terminou antes de todo mundo? Como ela foi tão rápido? Aí eu fui para a nona pergunta direto. E a nona pergunta dizia assim. Agora que você terminou de ler todas as perguntas, faça somente o que diz a questão 2 entregue o seu teste. E a questão 2 dizia só para escrever o nome. E ela indo em direção do professor, e o professor disse: Cassandra, parabéns! O Walkman é seu. E eu, não! Ela não! Ela é nerd, ela nem ouve música! Houve aquele barulho, todos se agitaram, houve aquela indignação, e aí é, é, todo mundo começou a reclamar. Então o professor explicou o seguinte: ela foi a única que seguiu as instruções. Só que ninguém gostava dela e passamos a gostar menos ainda por causa disso. Mas tudo bem. Os testes e as provas não fazem parte somente do contexto de escola. E você sabe muito bem, tanto quanto eu, que a vida, de vez em quando, aplica alguns testes e algumas provas. E muitas vezes essas provas que a, a vida aplica são provas surpresas, que a gente não faz a mínima ideia que elas vão aparecer. A maioria delas vem do nada. Quando a gente menos espera e não dá tempo para a gente se preparar. E nessas horas, a gente precisa seguir as instruções de Deus. E a Bíblia está cheia de histórias de homens e mulheres que enfrentaram provas, enfrentaram testes, seguiram as instruções de Deus e por isso foram aprovados. E o título da nossa reflexão hoje é A Oração Te Dá Asa. Mas, pastor, não é a oração te dá asas? Não está escrito errado? Não, não, é isso mesmo. É a oração te dá asa. Porque asa é o nome do personagem que nós vamos analisar hoje, ok? E como nós estamos no mês de oração e estamos entrando em momentos de provas e desafios, a história de asa tem tudo a ver com isso. Porque tem oração e tem desafios. Para entender quem era a Asa, eu preciso criar aqui criar aqui o contexto histórico. Muito bem. Jacó, que depois teve o seu nome mudado para Israel, teve doze filhos. Esses doze filhos formavam as doze tribos de Israel. Quando o povo de Israel chegou até a Terra Prometida, cada tribo tinha uma área. Designada para eles. Saul, Davi e Salomão foram os primeiros que governaram esse se a gente pode chamar de Reino Unido. Salomão tinha começado um reino de maneira maravilhosa, surpreendente. Ele era o exemplo para todo mundo de sabedoria, submissão a Deus. Mas depois de um ponto, Salomão, ah, o reinado de Salomão foi se tornando um desastre trazendo depravação trazendo decadência e depois que Salomão morreu o reino foi dividido em duas duas partes que foram chamados Reino do Norte e Reino do Sul haviam doze tribos que compunham o Reino do Norte também conhecidas como tribos de Israel e duas tribos que formavam a chamada tribos de Judá que eram o, o, o povo de Judá, e o povo de Benjamim. Os livros de 1 e Segundo Reis e 1 e Segundo Crônicas, eles falam basicamente do mesmo assunto, o, o assunto em geral é praticamente o mesmo. Os livros de Reis apresentam a história de maneira mais, mais direta, mais dura, mais realista. E os livros de crônica apresen, Crônicas apresentam. Mais detalhes positivos, há um pouco mais de esperança e algumas informações pessoais. Então a gente percebe, numa olhada geral, que reis traz os fatos, crônica tra crônicas traz os sentimentos. Ok? O reino do norte teve 19 reis, e todos eles foram considerados reis maus, reis ruins. O Reino do Sul teve 20 reis, sendo que desses 20 reis, somente cinco reis foram de, reis bons, reis dedicados a Deus, reis piedosos, que foram Asa, Josafá, Joás, Ezequiel e Josias. Muito bem, o primeiro rei que foi rei das tribos do sul foi Roboão. Roboão morreu e quando ele morreu o seu filho Abias se tornou rei e foi um péssimo rei e ele governou só por três anos imagine para você ser considerado rei um péssimo rei e ter reinado só três anos ele era bom no que ele fazia então quando ele morreu o seu filho Asa assumiu o trono da tribo de Judá que era a menor de todas as tribos. Imagine, de todas as tribos. dez tribos no norte, duas no sul. A tribo de Asa era menor de todas. E Asa governou por 41 anos, desde 1900 até oito até 870 Cristo Asa era a quinta geração de Davi e se tornou o primeiro rei piedoso e bom que Judá já teve. Mas o, rein, o reinado de Asa foi cheio de testes e provas. E eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia em 2 Crônicas capítulo 14. Quando a gente está lendo o livro de Crônicas, 2 Crônicas 14. A Bíblia dá, começa dando no verso 2 uma declaração resumida da primeira parte da vida de Asa. E a Bíblia diz assim no verso 2: E Asa fez o que era bom e reto aos olhos do Senhor. No começo, a principal preocupação de Asa era ser um rei consagrado a Deus, porque ele estava a, a, consciente. De que Deus estava de olho nele e no seu povo, com os olhos sobre ele. Ele não só tinha um bom coração, como ele também livrava qualquer coisa que pudesse trazer mal ou prejuízo a si ou ao seu próprio povo. O seu bisavô, uh, Salomão, tinha iniciado uma queda espiritual muito grande, e agora ele tinha no coração. Reverter a situação e tirar o povo dessa degradação. Aí vem o verso 3, ok? No verso 3 diz o que ele fez para reverter a situação: diz assim: proibiu os sacrifícios nos altares dos deuses estrangeiros, e os cultos nos lugares pagãos de adoração, derrubou as colunas do deus Baal e cortou os postes ídolos. Asa também levou. O povo para um, um novo relacionamento com Deus. Olha o que diz no verso 4: ordenou ao povo de Judá que adorasse somente o Senhor, o Deus dos antepassados deles, e obedecesse as suas leis e mandamentos. Como resultado dessa consagração, Deus deu para asa e seu povo dez Anos de paz. E Deus não permitiu que nenhum inimigo atrapalhasse ou ameaçasse o reino de Judá, sob o reinado de Asa. Dez anos. A Bíblia diz que nesse tempo não houve nada que trouxesse preocupação. E aí você diz assim: que bom. Então eles puderam descansar, eles puderam. Ter uma vida tranquila, não. Porque, mesmo estando em tempos de paz, a Bíblia diz no verso 7 que eles não jogaram tempo fora. Ela diz que durante os tempos de paz eles não ficaram preguiçosos, eles construíram novas cidades, fortaleceram as cidades que eles já tinham, fortaleceram os muros, construíram portões mais fortes, construíram torres, eles se prepararam. Enquanto estavam em paz, isso é uma lição para a gente. Isso é uma lição para nós. Porque não se prepara para a guerra em tempos de guerra, somente se prepara para a guerra em tempos de paz. Porque quando chega a guerra, aí não dá mais tempo para se preparar. Quando as coisas estão bem, continue orando, continue adorando, continue trabalhando, continue sendo fiel. Porque com certeza, meu amigo, o tempo de paz, em algum momento, ele vai passar. Ele vai acabar. E Deus espera que a gente faça a nossa parte. Você lembra de Noé? Deus salvou Noé. Legal, muito bacana. Só que antes, o que Noé teve que fazer? Uma arca. Deus salvou os israelitas da morte. Mas antes, eles tiveram que passar o sangue nas. nas nos batentes das portas. Namã foi curado da lepra, mas antes ele teve que mergulhar no rio. Deus espera que a gente faça a nossa parte. E aqui eu quero abrir esse parênteses. Nós estamos às portas de começar uma campanha de construção. E nós estamos fazendo a nossa parte. Nós nos preparamos tecnicamente, sabemos o que a gente quer sabemos o que nós precisamos e estamos agora orando por isso estamos fazendo a nossa parte se você acredita deus vai fazer a dele não é assim muito bem até aqui a asa tinha sido aprovado no, no teste de consagração mas a vida continua e a, a, a realidade Diz para a gente que quando a gente enfrenta um teste, mal acaba um, já começa um outro logo em seguida. E o verso 8 diz: depois desses 10 anos de paz, ela descreve: olha que interessante, que Asa tinha um exército de 580 mil homens, sendo 300 mil do reino de Judá e 280 mil do reino de Benjamim. E a Bíblia descreve que esses homens, eles estavam armados, eles tinham o recurso de grandes escudos, pequenos escudos, lanças e arcos E dá um detalhe que diz assim, porém eram homens valentes E depois de dez anos, mais precisamente no ano 900 a.C., então o período de paz tinha chegado ao fim Olha o verso 9 Segundo Crônicas 14, 9, a Bíblia diz que o comandante chamado Zerá veio para lutar contra asa. O exército de, o exército de Zerá, a Bíblia descreve que era um exército, lembra quanto era o número do exército de, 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 de asa? 580. O exército de Zerá era de um milhão de homens. Um milhão de homens estavam agora vindo contra a asa, e não só isso, a Bíblia descreve que esse exército de um milhão de soldados tinham 300 carruagens, que na época era a melhor tecnologia de guerra. Eles tinham 300 carruagens, que hoje a gente compara aí como sendo um tanque blindado de guerra. Só eles tinham isso. E por incrível que pareça, até o nome do comandante dava medo, porque zerá em hebraico quer dizer vem crescendo. Jesus! Tudo que Asa olhava dava medo, desânimo. Na verdade, ah, ah, na vida da gente é assim que acontece. Quando as provas vêm, quando as lutas vêm, a gente olha e parece que elas vão crescendo e a gente se sente tão pequeno que a gente fala assim, Senhor. Essa situação já seria para lá de suficiente para as enviar uma comitiva de paz antes dele. E uma comitiva de paz dizendo assim, gente, vamos conversar. Não é bem assim. Veja, o que vocês precisam, o que vocês querem? Vamos negociar? Vamos negociar? Alguma forma para evitar de fazer com que mais de meio milhão dos seus homens fossem mortos. Mas note um detalhe: note que o povo de Judá estava em paz, porque estava sendo fiel para Deus, certo? O texto da Bíblia diz: o texto da Bíblia diz que os dez anos de paz que Deus estava dando prazo ao seu povo era por causa da fidelidade deles. Então, uh, o povo estava sendo fiel a Deus. E o texto uh, continua dizendo que mesmo Deus dando a recompensa para eles da obediência, ainda assim vieram provas. Isso me chamou a atenção. Porque aqui tem duas lições interessantes que a gente pode tirar para a nossa vida. Primeiro, fidelidade não é garantia de paz. Você pode dizer assim, ah, mas eu sou fiel a Deus, eu devolvo os dízimos, as ofertas, eu vou todos os sábados para a igreja. Eu procuro ser um cristão correto, eu procuro fazer tudo direitinho. Olha, eu oro, eu jejuo, você pode fazer tudo certinho. Mas isso não é garantia de paz. Se o povo tivesse pecado contra Deus e não tivesse nessa situação de obedi obedi obediência, a prova talvez não teria vindo. Agora veja, a prova veio por uma razão muito simples. E essa razão a gente precisa aprender e entender hoje. Por que então Deus permitiu as provas, sendo que o povo era piedoso e obediente a Deus? Porque a confiança em Deus precisa ser provada para ver se o nome de Deus vai ser glorificado tanto na paz quanto na guerra porque a nossa tendência é buscar a Deus quando nós estamos na guerra é buscar a Deus quando o desafio vem crescendo que nem o nome do rei e a gente fica desesperado e aí a gente vai buscar a Deus. Deus é um gerador de benefícios. Como Deus pode? Parece que o centro do universo não é Deus, é eu, e ele está aqui para me servir, ele está aqui por minha causa. Olha que coisa interessante. Um dos mais fortes caráter um dos mais, deixa eu formular de novo, um dos pontos mais fortes do caráter de Deus é o fato de dar, certo? Deus dá, Deus dá, Deus dá, doa, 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 Deus dá, Deus dá. A Bíblia diz assim: porque Deus amou ao mundo que deu. Deus, Deus dá, Deus dá, Deus deu essa roupa que nós estamos vestindo, Deus deu essa igreja, Deus vai dar a construção, Deus deu o café da manhã, Deus, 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 dá, Deus dá, Deus dá, Deus dá. Agora eu pergunto uma coisa: qual foi a coisa mais importante, a coisa mais cara, a coisa mais grandiosa que Deus já deu? O filho, ok? Quando ele deu, foi fácil? Foi tranquilo? Foi assim: ah, tudo bem, vai lá. Foi? Foi assim? Não. Foi tão difícil que o próprio Jesus, que era o um instrumento da doação, disse assim: Senhor, se for possível, passe cale-se. Deus deu com dor. E quando Deus pede para a gente dar, a gente não quer dar com dor. A gente quer dar no comodismo. Percebe a diferença? Ah, chega no momento do louvor, até eu dirigindo aqui o louvor, aí vamos cantar a música para os dízimos, as ofertas, a gente passa, estou inventando uma situação, né? Aí a gente abre a carteira assim, abre a carteira, olha lá. Tem uma nota de cinco e uma nota de cem. A gente fala assim, o que eu vou dar de oferta? Primeiro, que eu já devia ter planejado isso antes, né? Mas eu olho e falo assim, o que eu vou dar de oferta? Eu vou dar de cinco. Ah, mas cinco é pouco, né? A gente precisa manter essa igreja, cinco é pouco. Mas eu vou dar de cem. Se eu der de cem, eu não consigo pagar as contas. Não é assim que a gente faz? E se Deus tivesse feito a mesma coisa? Ele vai falar assim, não, mas deixa eu ver. Dar Jesus, ah, é muita coisa. E se eu der um anjo só? E se eu... Percebe a diferença? Nós queremos dar no conforto, mas quando... A gente é obrigado a sair da zona de conforto, a gente, opa, por isso é que Deus tem que provar a nossa fé em dias de guerra e também em dias de paz. E a segunda lição sobre isso está meio ligada com a primeira: é que quando nós estamos em paz com Deus, nós temos mais confiança. Para buscar a Deus em tempos de luta. Imagine se, se Judá, ao invés de ter sido estar no momento de ser um povo piedoso e obediente a Deus, imagine se eles estivessem em pecado, e estivesse é, cheio de idolatria, estivessem longe de Deus, com certeza a oração de asa seria muito, muito diferente. Muito provavelmente seria uma oração desesperada, desesperadora, ao invés de confiante. Com certeza seria uma oração mais oportunista, ao invés de sincera. Mas o interessante é que nessa situação, a Bíblia diz que Asa não recorreu a nenhuma estratégia militar e nem fugiu do combate. Ele não tentou todos os seus recursos e aí disse assim: bom, já que nada funcionou. Vamos buscar a Deus. Isso é comum para você? Não, acho que só para mim. Asa, naquele momento, ele resolveu, ele respondeu, uma das questões mais importantes da vida do ser humano, desde que o ser humano existiu. Naquele momento, no verso 11, Asa resolveu uma questão importante na vida dele naquele momento e que ainda é uma questão muito importante na minha vida e na sua vida até hoje e a questão é quem está no controle quem está no controle e ele resolve essa questão através de uma oração que está no verso 11 leia comigo segundo Crônicas 14 11 diz assim Senhor Além de ti, não há quem possa socorrer numa batalha entre o poderoso e o fraco. Ajuda-nos, pois, Senhor, nosso Deus, porque em ti confiamos e no teu nome viemos contra esta multidão. Senhor, tu és o nosso Deus, não prevaleça contra ti o homem. Olha que coisa incrível, porque. Preste atenção em alguns detalhes. Em nenhum momento você vê asa falando dele, você não vê asa falando sobre si. E, e a oração repete nove vezes o nome de Deus. Uma oração só com 50 palavras, mas cheia de poder. E a estrutura, a, a estrutura da oração de Asa é, é muito interessante. Ele começa dizendo quem Deus é. Depois ele passa a dizer quem ele é. E aí, por fim, ele termina pedindo então a ajuda de Deus. E olha só que coisa interessante. E, e quando eu estava estudando esse texto, eu falei: Ok, senhor, pode bater. Porque na oração de Asa, ele não pede nada para ele. Ele não diz o que Deus tem que fazer e ele não espera que Deus faça o que ele quer, ele deixa que Deus resolva a situação. Você consegue se enxergar aí? E eu quero analisar essa oração com você rapidamente. Essa, essa, essa oração ela tem, três, tem seis pontos interessantes. O primeiro, ele começa reconhecendo quem Deus é, ele diz assim: ó oh, Senhor. Depois, em seguida, ele reconhece a sua condição de fraqueza diante do poder que está se levantando contra ele um exército de um milhão de soldados, 300 carruagens, do nome de um comandante que diz assim: em crescimento. E ele diz assim: ninguém, além de ti, pode ajudar os fracos contra os poderosos. Então, ele estabelece a sua condição de dependência de Deus, sabendo que Deus e somente Deus é quem pode ajudar ele nesse momento. Ele diz assim: Ajuda-nos, ó Senhor, nosso Deus. Depois, ele estabelece uma afirmação de compromisso com Deus, porque ele diz assim: Pois em ti nós confiamos. E aqui esse confiamos significa se comprometemos, nos comprometemos com Deus. E aí ele mostra novamente quem é que está no controle. Ele diz assim: em teu nome enfrentamos esse exército imenso. Ah, meu amigo, você não está entendendo? Você não está entendendo. Aqui asa tinha em sua mente uma matemática que para nós é muito estranha. Uma matemática que na nossa cabeça não faz sentido. Aqui a asa está entendendo que um com Deus é mais do que um milhão. Amém. Um com Deus é mais do que um milhão. E eu não sei qual é a sua luta, eu não sei o que você está enfrentando, eu não sei qual é o tamanho do exército que está se levantando contra você, mas segundo esse texto, você e Deus. <laughs> E por último, Asa termina a oração mais uma vez, reconhecendo quem é Deus, e clama pela intervenção divina, ele diz assim: ó oh, Senhor, tu és nosso Deus, não permitas que simples homens prevaleçam contra ti. Presta atenção, você não está entendendo. Você não está entendendo. Eu preciso que você entenda do jeito que eu estou entendendo, eu preciso que você entenda do jeito que eu entendi, eu preciso que você sinta que tô você tá o que eu estou sentindo. Você não está entendendo o que ele disse aqui. Asa não disse assim, presta atenção, presta atenção. Asa não está dizendo assim, que o Senhor, que eles prevaleçam contra nós. Ele não está dizendo isso. O que ele está dizendo? Que não prevaleçam contra ti, ou seja, <laughs> Ele está colocando o reino de Judá como pertencente a Deus, e que o exército inimigo está vindo ameaçando uma coisa que pertence a Deus. Em outras palavras, a batalha não era dele, era de quem? Então, meu amigo, qualquer coisa que estiver vindo contra você, se você pertence a Deus, a batalha não é sua. Não é você quem está lutando. Se a tua vida está nas mãos de Deus, os outros é que não vão prevalecer contra ele. Não é contra nós. O oh, Jesus, ele tinha o seu exército, mas ele sabia quem estava no controle. O Todo-Poderoso estava. No controle. Ele começou com elogio, depois ele passou para o pedido. Em outras palavras, ele começa com relacionamento e depois ele faz o pedido. Agora, amigos, quando a gente ora, a gente precisa de algumas coisas. A gente precisa reconhecer quem é Deus, a capacidade de Deus e a nossa incapacidade. A gente precisa lembrar quem Deus é. E quem nós somos. A gente precisa lembrar que Ele é Deus e nós não. Na verdade, para Deus não importa o tamanho do exército, não importa o tamanho das batalhas, porque Ele sempre vai ser maior. E o resultado? <laughs> O resultado de uma oração tão poderosa assim não poderia ser outro. Os etíopes, segundo o verso 13, os etíopes foram derrotados e não só isso, olha só. Os etíopes foram derrotados e todas as riquezas dos inimigos foram apropriadas pelo povo de Judá. E não só isso, Deus diz, segundo o verso 14, que Deus deu a eles a vitória, olha isso, gente! Deus deu a eles a vitória sobre todas as cidades de Gerar que tinham dado apoio ao exército inimigo. Deus destruiu o exército inimigo, e Deus destruiu, deu para eles vitória sobre todas as cidades que tinham se aliado com o exército inimigo para poder lutar contra a asa. E não só isso, quando eles voltaram para casa, eles também levaram todos os despojos das cidades que se aliaram contra o povo de Judá. Ou seja, com oração de asa, o povo voltou para casa vitorioso e cheio de riquezas. Oh. Mas tem um detalhe que me chama muita atenção. A Bíblia faz questão, e quando eu cheguei nesse ponto, eu falei, uau! Porque a Bíblia faz questão de deixar claro quem foi que venceu a batalha. Ela diz isso. Não foi asa. Não foi o seu exército. Quem venceu a batalha está no verso 12, porque a Bíblia diz assim: O Senhor feriu os etíopes. Diante de Asa e diante de Judá, e eles vazaram, fugiram. Quem foi que feriu os etíopes? Deus, foi Deus quem resolveu a batalha. Queridos, aqui eu faço duas aplicações, uma pessoal na sua vida. Você está tendo batalha, você está tendo luta. Você está tendo provas surpresas, você está tendo testes que você não esperava, não importa o tamanho, Deus é maior. Se você colocar a sua vida nas mãos de Deus, a batalha nem é sua, é dEle. Porque mostrou que foi Ele quem destruiu. E a segunda aplicação são os desafios que nós como comunidade temos para enfrentar, que está chegando que é levantar fundos para a gente construir uma parte da nossa igreja que não somente vai acalentar os nossos nossas crianças, nossos jovens, nossos adolescentes, mas vai fazer essa igreja ser um ponto de salvação, um centro de acolhimento aqui nessa cidade, aqui nesse lugar, onde as pessoas vão olhar, e vão dizer assim: aquele povo é diferente, aquele povo eles quando estão em lutas eles eles eles, eles estão em paz. Mas a gente vê que eles estão em guerra, mas ao mesmo tempo estão em paz. Diz, diz uma história que um menino entrou num saguão de um aeroporto. Ele entrou no saguão, se assentou ali no banco e ficou quieto, esperando chamarem para poder entrar o, o, o aviso de embarque. E ele ficou ali sentado, quietinho, sozinho. Aí chamaram pelo microfone. E ele subiu, levantou, atendeu o convite lá pelo telefone, e ele foi até a entrada ali, mostrou o bilhete para a moça, e ele sozinho, a moça com o aparelhinho fez naquele tal, chegou tal, ele entrou no avião, procurou a cadeira dele, o assento dele, encontrou, sentou, pegou um, um livrinho de colorir, ele abriu o livrinho e começou a colorir o livrinho. Sentado ali, sozinho. As pessoas foram entrando, procurando seus assentos, homens, mulheres, senhores, adultos, tal. E ele sentado ali, sozinho. E uma, e uma aeromoça uma era ali viu ele sozinho e falou: "Bom, deixa ele aí, deve estar autorizado." E ali as pessoas se acomodaram, colocaram as malas, fecharam o porta-malas ali, não sei se é isso o nome, a parte de cima ficaram esperando até que a torre desse o sinal que o avião poderia subir e ele ali quentado, sentado, quietinho, colorindo o livrinho. Aí um momento o avião começou, fechou as portas e o, e o piloto ele disse assim olha nós vamos agora começar o nosso processo de decolagem pedimos para que todos fiquem sentados nos seus assentos e todo mundo começou a se ajeitou e tal o avião começou a Devagarinho se mover, se colocando na pista, posicionando na pista, e aquele menino sentado ali, sozinho. E aí o avião começou parou no, na, na cabeceira da pista, e ele começou a andar novamente, devagar, e foi aumentando, aumentando, aumentando a velocidade. Vocês já viajaram de avião, sabem como é. E foi a, nessa hora todo mundo abre a janelinha para ver lá fora, não é? E ele sentado, colorindo o livrinho dele. E os meninos queriam ver de lá de fora. Chega um momento que a velocidade é tão grande o avião levanta o nariz e ele começa a subir. E todo mundo olhando as coisas, ou, ou, né, se afastando. E ele sentado, mexendo no livrinho dele, pintando o livrinho dele. E aí eu via... assim o avião foi. Quando estava lá em cima, algum tempo depois da viagem, o avião entrou numa tempestade. E a tempestade era muito grande. A tempestade era muito forte. E em um momento o avião começou a balançar, começou a chacoalhar e as pessoas ficaram meio preocupadas. E começou a ter muita turbulência, o avião começava a subir e descer. E dava para ver no, no rosto de algumas pessoas que eles estavam preocupados. E uma, uma, uma senhora sentada do outro lado, agora eu vou cair aqui, né? Sentada do outro lado do banco, do corredor, ela olhou e viu ele sentado ali sozinho. E ela já estava com medo, e ela olhou para ele e falou assim, Ei menino, não precisa ficar com medo, tá? Você está com medo? Não precisa ficar com medo. Aí ele olhou para ela e falou assim, mas eu não tô com medo. E ela olhou para ele, porque ela não esperava a resposta. Aí ele deu uma piscadinha e disse assim, o meu pai é o piloto. Entendeu? Gente. Nosso pai é o piloto. Nosso pai é o piloto. Que turbulência poderia vir até nós que daria medo? Que tamanho, me diz, qual é o tamanho do exército que poderia se levantar contra nós que a gente poderia ter medo? Se a nossa vida está nas mãos de Deus, se essa igreja está nas mãos de Deus, o que pode trazer medo? Pode o inimigo se chamar, estou indo te destruir, pode se chamar doença, pode se chamar desemprego, pode se chamar divórcio, pode se chamar construção, não importa o nome e o tamanho do inimigo, nós, mais Deus, somos maior do que qualquer exército que possa se levantar contra nós. E já que o nosso pai é o piloto Então eu quero fazer um convite para vocês Nós não podemos estar no mês de oração e não orar, né Théo? A gente tem que orar, a gente precisa orar E eu quero orar por você, porque a sua vida O seu bem estar A, a, a sua felicidade, ela é muito importante para mim E para Deus também E eu quero orar por você mas esse mês nós estamos orando por um objetivo específico, que é a construção da nossa igreja. E nós sabemos, temos uma ideia do tamanho, nós já colocamos no papel o tamanho que vai ser, mas a gente sabe que Deus é maior, Deus é maior, e com o seu exército, com o seu exército sendo fiéis a ele. Com o seu exército colocando a nossa vida nas mãos dele, com o nosso exército, com nossa família, a gente se entregando nas mãos dele. Enquanto estamos em paz, nós vamos estar preparados quando começar a guerra. E por isso eu quero desafiar você, conclamar você. A gente começar essa guerra orando. Porque foi através de uma oração que tudo começou. Através de uma oração. Entendendo quem Deus é. Entendendo quem nós somos. E então, finalmente, pedindo a ajuda de Deus. Você quer fazer isso? Porque eu não posso levantar essa igreja sozinho. Nós temos que fazer isso juntos. Você quer assumir esse compromisso? Eu quero chamar você. Quero desafiar você a se colocar em pé agora e fazermos essa oração, não só da igreja, mas da sua vida também, porque eu tenho certeza que testes e provas que você não esperava chegaram, talvez estejam passando, talvez estejam te dando medo nesse momento. E eu convido a você a fechar os seus olhos e eu vou dar alguns segundos de silêncio para você orar, ok? Para você orar nesse momento. Você vai orar por você, você vai orar por esses desafios, por essas provas, ore por você. E depois eu vou fazer como asa. Eu vou orar reconhecendo quem Deus é, eu vou orar mostrando para Ele quem nós somos, e vou então pedir a ajuda de Deus. E Deus vai dar a vitória para a gente. Ok? Feche seus olhos, ore nesse momento. Começou a oração dizendo assim: Ó oh, Senhor, ó oh, Senhor, o Senhor é tão grande, o Senhor é tão poderoso. Foi o Senhor quem criou esse mundo, o universo e tudo que nele existe. Foi o Senhor quem separou a água da terra, as estrelas do céu. colocou as plantas nesse planeta. O Senhor nos criou. E o Senhor mantém os astros rodando e girando e pairando numa numa perfeita simetria. O Senhor é tão grandioso. O Senhor não só conhece a cada um de nós, mas o Senhor conhece cada um de nós antes de a gente nascer. O senhor conhece cada fio de cabelo que faz parte do nosso corpo o senhor sabe de todas as coisas o senhor é dono de todo o ouro, de toda a prata e de toda a riqueza nesse mundo Como é que a gente poderia comprar algum favor de Deus O senhor é quem dá vitória e faz prosperar. O Senhor é quem estabelece as regras no universo e que ao mesmo tempo cuida de um pequeno animalzinho que cai. O Senhor é quem traz para nós o sustento, a saúde e a vida. E o Senhor é maior do que qualquer coisa que pode existir. Em contrapartida, nós somos pequenos, fracos limitados em recursos, em capacidades. Somos gananciosos, invejosos, corruptos. Somos enganadores, somos enganados. Somos egoístas, queremos crescer sozinhos. Olhamos para dentro de nós e não olhamos para fora. Nosso corpo é pequeno, a gente cresce. Depois que atinge um máximo de estatura, a gente volta a se inclinar para o chão de novo. Porque a nossa vida é finita, ela acaba. O Senhor não, o Senhor vive para sempre. E a nossa vida é muito curta. A maior coisa que nós possamos fazer nesse mundo não é nada diante dos teus olhos. E nessa situação. Como pequenos, indignos, falíveis, é que nós pedimos a tua ajuda. Senhor, se levanta contra o nosso exército, nós não queremos buscar os nossos, as nossas forças, nós não queremos a solução em nós mesmos, nós primeiro queremos pedir a tua ajuda, que os nossos, Planos sejam os teus planos, que os nossos sonhos sejam os teus sonhos, e o Senhor, que é dono da prata e do ouro, Senhor, traz a vitória contra essas coisas que podem nos derrotar. Nós queremos ver o Senhor ganhando a batalha, porque nós não queremos trazer nenhum louvor para cada um de nós, nós não queremos correr o risco. De achar que nós fizemos alguma coisa, porque nós somos fracos e limitados. Dependemos da Tua ajuda, da Tua mão poderosa. Então, Senhor, se levanta, se levanta contra as nossas provas, contra os nossos testes e nos dá a Tua vitória. Nós entregamos tudo o que temos, tudo o que somos nas tuas mãos. Para que o Senhor realize o um milagre. Se nós formos esse instrumento, nos usa, mas queremos colocar essas lutas nas tuas mãos. Abençoe essa família, a despeito de quem nós somos, mas abençoa, porque nós sabemos quem Tu és. E juntos, como família, em uma voz só, nós dizemos. Amen. Amen.